fogueira não deixa apagar. Vai, Margarita, as crianças buscar pra comigo sonhar e sonhar e sonhar. Sejam todos muito bem-vindos na nossa varanda, na nossa casa, né? Eu venho das cordilheiras e dos pantanais, das cachoeiras, caatingas e canaviais, serras, montanhas, planaltos, estradas de terra. Mas foi preciso lutar, enfim, e eu vim. Eu vim trazendo nas mãos o suor do sertão, num coração a esperança e a compreensão, na minha mente a memória dos inconfidentes. Libertas quais será, amém, amém. Vejo e não vejo a hora de sermos todos iguais. Boa noite, boa noite. Boa noite, queridos amigos, telespectadores, queridos colegas. Estamos iniciando mais uma vez aqui pela Rede Vida o nosso programa Silvio Brito em Família, cujo tema do dia é raízes, origens. Eu gostaria muito de conversar com todos vocês, com todos os nossos convidados também, sobre as nossas origens, né? Eu acho que é um tema muito legal. Muito legal, principalmente hoje que eu estou recebendo aqui um querido amigo, aliás, queridos amigos, né? Zé Geraldo, esse ícone. Ah! Que saudade. Mineiro também, né, Zé? Uai. Mas eu estou recebendo juntamente com o Zé Geraldo, que já esteve no nosso programa também, filho de um querido amigo meu, né, filho do Renato Teixeira, que é o Chico Teixeira. Prazer te receber aqui mais uma vez, viu, Chico? Prazer é meu. Sempre. Inclusive, vocês têm feito muitas coisas juntos, né? Você, Zé Geraldo, inclusive, fez uma música em homenagem, gravou uma música em homenagem ao Zé Geraldo. Ah, Zé, a gente tem uma história já longa, muito bonita. Que bacana. Então, eu gostaria que vocês aguardassem até o final do show, do programa. Show, já estou pensando em show, em vez de show. É sempre um show, né? Porque você vai cantar a música, você vai mostrar essa música, né? Hoje aqui que você fez para o Zé Geraldo. Pode ser. Ah, eu gostaria. Claro. Eu gostaria de conhecer. Novo? Eu gostaria de chorar. Então aguarde, né? Daqui a pouco você canta, porque eu quero começar com o Zé Geraldo. Então, eu estou lançando agora meu 17º CD. Que beleza, hein? Chama Ei Zé. Ei Zé é uma versão que eu fiz de Hey Joe. Aliás, você cantou, você mostrou um trecho dessa música. Você não tinha gravado ainda, não tinha. Sabe por quê? Porque eu mudei a história da música e a editora americana demorou mais de 2 anos para autorizar. Porque na letra original, o cara mata a mulher. Eu não tenho nenhuma vocação de cantar uma música que o cara mata a mulher. Nós não temos. Claro. Então, nesse CD, eu cantei algumas coisas inéditas e algumas coisas que falam de Minas, mas é o 17º lançamento da minha carreira. Vamos ouvir, então? Queria ouvir o Bicho Grilo, né? Artesão, que é uma música que eu fiz para esses artistas anônimos que enfeitam nossas ruas e praças com suas histórias, com suas músicas, bonito, com as suas artes e, principalmente, com suas liberdades, né? É isso aí. Zé Geraldo! Eu não amarro meu cavalo em qualquer toco. Podem caçoar de mim, eu acho é pouco. Eu não espero troco se compro fiado. Rogo a Deus até pra um inimigo declarado. Tô nem aí se o bonde sai do trilho. O mundo é pequeno para os pés de um andarilho. Nem vem com seu jabá comprar minha opinião. Prefiro ser cabeça de sardinha que rabo de tubarão. Sou um grão de areia num oceano tão grande. Um
seguidor de Cristo, Luther King, Lennon e Gandhi. Sou bicho grilo, artesão, vivo na rua, de dia amigo do sol, de noite namorado da lua. Eu não amarro meu cavalo em qualquer toco, podem caçoar de mim, eu acho é pouco. Eu não espero troco se compro fiado, rogo a Deus até pra um inimigo declarado. Tô nem aí se o bonde sai do trilho, o mundo é pequeno para os pés de um andarilho. Nem vem com seu jabá comprar minha opinião, prefiro ser cabeça de sardinha que rabo de tubarão. Sou um grão de areia num oceano tão grande, um seguidor de Cristo, Luther King, Lennon e Gandhi. Sou bicho grilo, artesão, vivo na rua, de dia amigo do sol, de noite namorado da lua. Pés de um andarilho, nem vem com seu jabá comprar minha opinião. Prefiro ser cabeça de sardinha que rabo de tubarão. Sou um grão de areia num oceano tão grande, um seguidor de Cristo, Luther King, Lennon e Gandhi. Sou bicho grilo, artesão, vivo na rua, de dia amigo do sol, de noite namorado da lua. Sou bicho grilo, artesão, vivo na rua, de dia amigo do sol, de noite namorado da lua. Sou bicho grilo, artesão, vivo na rua, de dia amigo do sol, de noite namorado da lua. Tá geral. Mas eu fiquei na dúvida, na curiosidade do Eizé. Você contou da Eizé e ele não cantou Eizé. Ah, é, mas vai cantar. Uai, mas aí estava no script, uai, a gente põe no script, uai. Pode ser, depois a gente então, fala. Daqui a pouquinho, então, tá então daqui a pouquinho a gente vai... pequenininha, só um pedacinho. Daqui a pouquinho o Zé Geraldo vai dar uma palhinha do Eizé, que faz parte do novo disco dele. Porque agora eu quero ir com vocês para o nosso quadro Espelho Mágico. Vamos lá, nosso Espelho Mágico, gente. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ver quem que adivinha, de quem são esses olhos, de quem é esse olhar. Você sabe, José? Eu não vou dar dica nenhuma no primeiro bloco, mas no segundo bloco eu vou dar bastante dica. Porque hoje tá difícil, não tá muito fácil, não. Vamos ver quem acerta, de quem são esses olhos, de quem é esse olhar. É brasileiro? Não vou dar dica no primeiro bloco. Ele no segundo bloco eu dou. Italiano, mas com esse olho. Bloco. É azul nesse tanto, olhos dele? Rolou um Photoshop, bom, né? No segundo bloco eu vou dar mais dica. Vamos ver quem acerta, porque agora eu quero curtir um pouco o trabalho do Chico Teixeira. Puxa vida. Você gravou uma música que é do Labatini Babo, né? É, do Ari Barroso. É. Vamos Deus mostrar então um pouco. Chico Teixeira, quero ver. No rancho fundo, bem pra lá do fim do mundo, um moreno canta as mágoas, tendo os olhos rasos d'água. Rancho fundo, de olhar triste e profundo, um moreno canta as mágoas, tendo os olhos rasos d'água. Pobre moreno, que de tarde no sereno espera a lua no terreiro, tendo um cigarro companheiro.
rancho fundo, bem pra lá do fim do mundo. Nunca mais houve alegria, nem de noite, nem de dia. Os arvoredos já não contam mais segredos, e a última palmeira já morreu na cordilheira. Que bonito que é isso, gente. Os passarinhos invernaram-se nos ninhos, de tão triste essa tristeza cobre de trevas a natureza. Tudo porque, só por causa do moreno, que era grande, hoje é pequeno, para uma casa de sapê, de sapê, no rancho fundo. Ei, Chico Teixeira! Essa música é linda demais, linda demais. Estamos aqui no nosso cantinho. Guga Rossi. Oh, muito prazer. Prazer te receber aqui. Obrigado pelo convite. Tudo bem? Esse é o nosso cantinho mineiro, viu, Zé? Você viu? E hoje tá bem mineiro aqui, né? Hoje tá bem mineiro. Comida bem mineira. Hoje tá mais mineiro do que nunca. Então, paulista mineiro, né? Paulista trouxe a Minas para cá. Então, você tá... Divino Fogão. Divino Fogão, né? Isso. Que hoje você está representando aqui também o Divino também Fogão, né? Também o Divino Fogão. Hoje eu sou chefe executivo de criação deles, faço todos os pratos à la carte, distribuo para todas as redes, para todos os restaurantes. A gente tem mais de 190 lojas no Brasil. Nossa, que beleza. Está todo mundo com a boca cheia d'água. Você viu? Bem bonito, né? A gente trouxe Tem que começar pelo salgado, né? Tem que começar Me diz pelo uma salgado. Coisa, você falou chefe executivo. Qual que é a diferença de chefe de executivo e chefe? Bom, os chefes hoje, eles ficam mais dentro da cozinha, né? E o chefe executivo, ele faz toda a parte burocrática, vamos chamar assim, a papelada. Então, a gente faz as fichas técnicas, um pouco mais direto com o cliente. Relações públicas também. Relações públicas também, feedback... tudo que o chefe fica só dentro da cozinha, a gente tem que também partir para dentro do restaurante. Faz um pouco de gerência, RH, um pouquinho de tudo. É igual a nossa carreira também. Tem que saber fazer um pouquinho de tudo, né? Só muda de nome. Na verdade, eu acho que toda a carreira tem a evolução, né? Então, por exemplo, a gente começa como... Na carreira de restaurante, você começa como um pia... E aí depois você vai subindo, vai virando um cozinheiro, meio oficial, chefe, e aí por diante. Bom, aqui, ó, uma coisa que eu gosto é isso aqui. Parte aí, nossa, mas vai dar água na boca de todo mundo aqui. Ah, mas a ideia é essa, né? Os telespectadores também. Ah, sacanagem. A gente ficar pra cá, essa mesinha ficar pra lá, A né? Bruna já tá querendo vir pra cá. Pra cá. Tá. Mas escuta, você não é mineiro, né? Não, não sou mineiro. Não de origem, né? De coração, a gente todo mundo tem um pouquinho de mineiro, né? Ou é mineiro ou tem vontade de ser? Coisa de bairrista mesmo, né? Bom, nós vamos voltar aqui para conversar por com favor. Você. Eu quero que você fale Nossa. Desse arroz aqui. Ó, que Olha, beleza, um gente. Aí tá Nossa, bem. Não, mas é diferente. Esse aqui. Até o cheiro. Tá Nossa, bem. Já senti tudo aqui. Traz o bolo. Não, mas volta com também. O bolo. Nossa, que é isso? Mas olha... Eu quero começar muito com você, inclusive. Eu vou experimentar o bolinho no você tempo. Você que já viajou pelo mundo inteiro, né? Ah, eu viajei bastante. No Bom, tempo que a Clarissa fala o Facebook. Enquanto a Margarita come o bolo, você interage com o pessoal aí do Facebook, nossos queridos amigos do Facebook, Nossa, que vão delícia. Comentar sobre o tema do dia, que é origens, raízes. Facebook, Instagram, eu acho que eu vou trocar de função. Na próxima eu vou comer e ela vem ler. Acho que eu errei esse programa. Ó, o Kleber mandou uma mensagem falando assim: nossas origens formam o nosso caráter, moldam nossa educação, geram os nossos dons. Olha que bonito, hein? Bonito. Nosso... A Dalila mandou: Silvio, eu adoro o seu programa, adoro voltar na infância, juventude. Las Mananiras. Sou filha Las Mananitas. Las Mananitas. Sou filha de espanhóis. Enfim, foram as melhores letras de música até hoje. Olha que bacana. É muito bonita essa letra, Las Mananitas. Las Mananitas, né? A gente acorda com essa letra quando a gente faz aniversário. Vou ler só mais um, ó. Vai lá.
O Cláudio manda assim: minha origem vem do judaísmo, uma religião monoteísta de um Deus único, assim como o catolicismo, islamismo e outras. Deus é um só, o início e o fim de tudo. Nossa, que planeta engraçado, onde já se nasce rolado, meio de cabeça pra baixo e agachado, careca, sem dente, pelado.